Você tem canal no YouTube sobre bikes, você tem um canal que não é monetizado ou um canal que é monetizado e quer ganhar dinheiro com esse canal, entre em contato comigo, vou estar deixando meu contato aqui, um link que vai direto para o meu WhatsApp. Eu vou te passar lá as informações de como você pode estar ganhando dinheiro com seu canal, mesmo que ele não seja monetizado. Então você vai começar a ganhar aquele seu dinheirinho utilizando seu canal. É bem importante que seu canal tenha pelo menos 1000 inscrito e que você poste vídeo direto. Você já manda lá seu nome, fala que veio por esse vídeo, que você quer ganhar dinheiro com seu canal, se ele é monetizado ou não. Manda o link do seu canal, que aí nossa equipe vai estar fazendo uma avaliação e eu vou estar te explicando como funciona. Eu vou estar te explicando lá dentro do WhatsApp como que tudo vai funcionar, como que você pode ganhar dinheiro com seu canal. Vou te fazer uma proposta e você vai ficar em aceitar ou não. Então só entra lá sem compromisso nenhum, me manda uma mensagem e vamos conversar lá, vamos estar avaliando lá seu canal. Se você quiser fazer parte, você vai começar a ganhar dinheiro com o seu canal, mesmo que não seja monetizado, ok?